Bom, agora que sua placa de bruxismo já está ajustada, eu vou te orientar numa terapia para melhorar a hiperatividade muscular e a ansiedade, que vai atuar como um complemento ao nosso tratamento clínico. É uma massagem relaxante, com esse óleo que já vem pronto, à base de arnica, lavanda e calêndula, potentes efeitos anti-inflamatórios. Então aplica uma pequena quantidade, movimento circular inicialmente, depois movimento relaxante, alongamento. Isso vai diminuir a hiperatividade muscular e também vamos trabalhar na ansiedade. Então, para um sono mais reparador, vou te indicar também a lavanda. Você vai pingar 2 gotas no travesseiro para você ter um sono mais profundo, mais reparador, ok?